Nada a recear, Ivanhoe vai salvar. Se fosse a voz, voltava para trás. Esta floresta está cheia de bandidos e ladrões. Um bando de lobos acaba de mirar os bolsos. Mas tu não tens bolsos. Pois, agora não! Bandidos e ladrões não estão à altura do trovão de Titã. Alteza, não estás a pensar... Não, eu não penso, Bart. Sois só umas ovelhinhas inofensivas, não sois? Alteza... Pena, que grandes olhos tendes. Disfarces. Resulta sempre. Abanem-nos. Rápido, Alteza, é a nossa oportunidade. Realmente? Assim que me soltar destas cordas. Aterrei sobre os meus dentes. É o nosso espólio! Eu não sou espólio de ninguém. Ela salvou-nos. Se bem que eu não precisava de ser salvo. Tens a certeza, princinho? Sim? 3, 2... Esperem! Constrangedor. Bola de pelo! Continuemos! Está bem. A Jezabel outra vez! Rápido, por aqui. Agora, se puder indicar-nos o caminho para sair daqui, Oh, a sério? Será que não há um fora da lei honesto nesta floresta? Como é que poderemos agradecer, Jezabel? Ei, até foi divertido, não foi? Bom, um príncipe sequestro nunca é divertido, mas... Oh, Jazzy Belly, nós divertimos-nos, não divertimos? Uma grande diversão. Ouve, se apareceres mais tarde, nós podemos... Eu não sei, podemos... Jezabel... O quê? Calma, Alteza, eu ainda posso... Libertai-nos imediatamente! Desculpa, princinho, não vai dar. Sabes, nós também gostamos de resgates. Nós? Continua.